Nesse ano foi batido o recorde da maior transação da história do CSGO. Quase 4 milhões de reais nesses dois itens, que é uma AWP Dragon Lore e uma AK Case Hardener, ambas com full Titan rolo, ok? Foi feito por dois chineses, obviamente, que os caras são muito foda nas skins, não é mesmo? Quer comprar ou vender as suas skins por um preço justo? Recomendo você entrar nos nossos grupos gratuitos do Telegram e do Facebook. Valeu, um abraço do bruxo. Mas o que eu queria dizer é o seguinte. Como a gente estava comentando aí que o Laux falou do LeBron, chega, do era o LeBron, não, LeBron não, desculpa, do Kobe Bryant, chegava antes de todo mundo e treinava, né, pra caramba, pra maximizar o talento que talvez ele já tinha. Eu queria dizer que eu tive a oportunidade de passar uma semana na casa do Gal, como vocês viram, e eu pude ver que ele leva alegria pra gente, ele fica o dia todo aí, às vezes até a noite. Ele tem a vida dele, vocês sabem disso, ele não esconde de ninguém. E eu queria dizer que eu acordava cedo para fazer minha transmissão. Às vezes eu ia dormir antes dele. E quando eu acordava, ele já estava trabalhando dentro do quarto dele, tentando trazer o melhor para vocês, sabendo da responsabilidade que ele tem com todo mundo e com a gente aqui, sabendo da oportunidade que ele dá para todo mundo. Então queria aproveitar para agradecer e dizer que eu te admiro aí cada vez mais e que isso tudo aí é pouco para todos nós, né? E principalmente para você. Muito obrigado. Tamo junto, viu, velho? É aquilo, velho, né? A gente às vezes consegue mostrar uma parte, mas não existe tudo isso que as pessoas veem, eu falo todo dia, velho. Não existe segredo, você tem que ser o primeiro a chegar, o último a sair, velho. Pode parecer às vezes que não é, mas o que importa é que você sabe que é, né? Saca? Que é o lance da tribo, que eu falo assim, mano, várias coisas, a gente é nós por nós. Se a gente vai depender de outro, não tem. E aí, quando eu olho isso e falo assim, mano, a gente tá construindo uma parada foda, é por causa disso. Porque eu acho que em momentos difíceis, a gente olha e fala assim, mano, vamos apoiar aqui, vamos empurrar aqui, vamos fazer o rolê. Então, hoje quando eu olho essa conquista que a gente teve como comunidade, é muito significativa. Porque, mano, não adianta se o cara não vai narrar, o cara do Major oficial não vai narrar com empolgação. Não adianta se o cara vai botar nossa partida no pior horário, junto com outro cara que pra gente é uma lenda. Não importa, cara. Você é pouco, tá ligado, velho? É pouco. Você pode bater mais, você pode tentar mais, você pode ignorar. Eu acho que não é nem por mal, a gente só é ignorado. Você pode ignorar mais, que a gente vai fazer melhor, a gente vai fazer mais forte, a gente vai chegar mais longe, sabe? Então é isso que hoje eu falo assim, mano, que bagulho foda, velho, né? A gente é Legends, a stream é a mais assistida do planeta, a gente tá aqui indo, caminhando um passo de cada vez e as coisas estão acontecendo. Por quê? Porque a gente tá fazendo do jeito certo, velho, né? Tá vivo, vambora. É Cacerato, é só o Yuri. Yuri. Calma. E Yuri. Yuri. 3. Yuri, que Meu Deus! Meu Deus! Que isso, Yuri? Vambora! Meu amigo! Resolvido o problema do cheiro, galera. Meu amigo! 40 mil pessoas às 10 da manhã, a fúria passou. É isso que eu... Cara, é isso que a gente fala. Você precisa de uma jogada dessa. Você quer fazer história? Você quer ir pros playoffs? Você precisa de uma jogada dessa, velho. Tá aí. Que beleza, velho. Que beleza. Vambora. Faltam quantos passos? 3 passos, amigos, chats ao redor do mundo, quem não acredita nunca alcança. Ah, vamos, meu acreditar. Amigo, aqui, velho, aqui já aconteceu, já tá passando filme agora aqui, velho. Força, olha, vambora.
Caramba, que roundão. Que round, pelo velho. Amor, hein? Fúria 13, Entropique 6. Aí caiu a casa, velho. Então acho que aqui é o momento de verdade de agradecer aí, primeiramente, a tribo, né, velho? Por tudo que a gente passou junto. Muita gente aí que chegou esse ano. Mas eu sei que aqui, ainda mais de madrugada, né, velho? Não tem como não passar um filme, né, velho? Queria agradecer aí, né, velho? Todo mundo aí que sempre acreditou nisso daí, né? Acho que hoje a gente fez história assim de falar, mano, a gente é capaz, né? E disso daí, eu tenho certeza que você vai levar, né? Isso daqui, todo mundo tem o seu pedacinho, vai levar isso pra vida e falar assim, mano, o dia que eu achar que eu não sou capaz, eu sou, né, velho? O dia que você lembrar e que você imaginar, que você ousar pensar que você não é capaz, você vai lembrar disso daí, velho. Aí eu falo, mano, quem diria, né, velho? Agradecer as pessoas que estão aí desde de sempre, né, velho? Porra, velho, o Brecht chegou nessa live aí quando tinha 10 pessoas que não tinha nem moderador e falou que isso aqui seria uma das maiores lives do mundo, né, velho? O Carva, que, porra, velho, é um irmão aí que muitas vezes eu sei que eu fico ausente, mas eu sei de tudo que ele fez aí quando podia e quando não podia, sabe? Faz tudo que ele pode e não pode até hoje, né, velho? Ele faz aí, ele tem um... Eu não sei se ele faz ideia aí o quanto ele faz parte disso e o quanto isso daqui faz parte dele. Eu queria que ele soubesse muito disso, né, velho? Que é uma pessoa que, apesar de... Eu não consegui, é aquilo que eu falo, mano. Eu queria poder ter mais tempo pra destinar e dedicar às pessoas próximas, velho. Mas eu tento fazer o máximo que eu posso dentro de um período de uma limitação de tempo, velho. Que eu acordo, tomo banho, venho fazer live. Hoje eu não comi, velho. Não comi. Hoje, por exemplo, nem comi ainda, velho. Né? Desde as 6 da manhã eu comi um pedaço de pão, saca? E aquele dia eu me diverti tanto, ficando o dia inteiro na Fencan, e eu fiquei falando, caraca, quando tudo isso aí, quando não tiver mais Fencan, como que eu vou participar de um evento de CS? Como que eu vou estar assim, desse jeito que eu fiquei hoje? E antes de acabar a Fencan, eu já tô aqui fazendo uma transmissão de CS com você o dia inteiro, ficando das 7 da manhã até as 8 da noite. Tamo junto, filho e minha, cê é gote, velho. Não há dinheiro que pague isso, cara. Não há dinheiro que pague. Não tem, né? E fazendo dia, hoje você tá fazendo dia aí de, né? De quanta gente melhor, né, Liminha? O meu dia melhor, né? O meu também, viu, Liminha? Muito obrigado, cara. Obrigado aí, BT, também, por ter convidado aí. Obrigado. Você sabia que quando você perde uma partida no CS é devido a uma dessas três coisas? Os adversários eram melhores que você, seu emocional estava abalado, ou você poderia ter feito mais pelo seu time. É por isso que o Guia Global vai te ensinar a ler melhor seu adversário, trabalhar seu lado emocional in-game, e claro, com aulas dos melhores pro players do Brasil, você vai chegar no tão sonhado Global. Não perde tempo, acessa já, link da descrição.